Fala galera, Siegfried aqui, é claro, na área. Hoje mais uma vez na área de Super Mecha Champions, para trazer um vidão aí para vocês, galera, para falar um pouco sobre o novo Mecha que chegou, mano. Exato. Além de várias outras coisas que chegou junto, galera, que eu vou soltar em outro vídeo, nós vamos ver um Mecha totalmente diferente, mano. É até quase que um coelhinho da lua. É, mano, porque é um mecha até que fofo, mais bonitinho, mas será que é letal? Vamos entrar no game e vamos conferir esse novo mecha aí. Diferente, cara, é diferente esse aqui. Então, galera, todas as coisas novas que chegaram aqui eu vou deixar pra falar num outro vídeo, tá? Porque eu quero falar logo do mecha. E, mano, o mecha novo atrai a galera, né? E tá aqui o bonitinho chamado de Moon Rabbit, ou bonitinha, né, galera? Uma nova mecha aí que, mano, é muito diferente de todos os outros mecha que a gente já viu, pelo menos em aparência, né? Ela é pequena, ela é bonitinha, né? E, cara, eu até fico pensando, como é que entra uma pessoa aqui dentro? Será que a pessoa controla como se fosse uma armadura? Né? Não exatamente um mecha. Achei bem interessante o design, galera. E nós temos aqui uma transformação em coelho, cara. Olha isso, galera. Ela realmente vira um coelhinho, né, quando você usar a ação de transformação dessa mecha nova aí. Certo? Então, ela chegou aqui em conjunto com a skin A, né? Padrão, né? Todos os mechas chegam com uma skinzinha A. Eu achei ok, né? Não parece que modifica tanto aí a boneca, né? Olha lá, fica só um coelho meio azul. Essa rosa até acho que combina mais, embora tenha aqui uma verde, né? Que vai deixar... É que bonitinha ali, né, galera? Sei lá. Mas embora essa daqui seja comprada por Gold, temos uma amarela. Eu achei até que combina, né? Pelo jeito de ser um coelhinho e tal. E essa a gente compra com moedas normais do game, né? Então quem quiser já pode até sair com uma skinzinha, né? Aqui nas habilidades a gente pode ver que esse mecha, ele é o Rich em Run Continuous, tá? Então é um personagem que pode ser rápido e pode ter um dano interessante. Embora o Battle Range dele, a distância de batalha, é meio que de perto. E nela tem uma ótima mobilidade, pelo que tá mostrando aqui. Uma Dur, né, que é o HP base de 2000 mais 800 de adicional shield, já mostrando que não tem nada de tanque, um fuel padrão, né? Agora, nas skills, galera, ela ataca os inimigos aqui no golpe básico tacando cenoura, taca uma granada, né, tem um Wind Bunny aqui que é um tipo um buff de aumentar o movimento speed quando entra no esquema de dash dela, né? Tem aqui um Moon Fairy, que pula bem alto. É um sistema de voo aí que ela tem, que parece ser bem legal. E o pulo, né? Embora, quando você tá no céu, você muda todas as suas skills aqui, né? Eu acho que acredito na transformação. Vai mudar para ter várias coisas, né? Sair voando para cima. Você meio que desce virando coelho. Um botão para descer, assim vai. Tá com os orbes de energia e ainda tem o sistema de bater no ar, né? Então ela vai ter vários sisteminhas aí, galera. Na historinha, né, background dela, meio que ela é um mecha criado para ser bonitinha mesmo, né, e ao mesmo tempo letal, né, galera, usando desse lance de ser fofinha, né, para enganar os inimigos e tal, criada pelo um centro de pesquisa maluco ali, até para ter uma batalha talvez meio perigosa, sei lá, né? Enfim, esse mecha parece que ainda tá sem piloto, né? Não tivemos o anúncio do piloto, ou a piloto que vai ser dona dele. Mas a gente pode dar uma entrada aqui no Training Grounds para conferir como ela é, né? Se afastando um pouco aqui da rapaziada maluca treinando, né, galera? Descendo aqui nós temos a Moon Rabbit, que realmente parece ser bem diferente, se liga. Galera, olha isso, mano, a gente acaba de invocar a mecha e ela já vem nessa versão coelhinha, né? Essa é a versão padrão aí dela. Então quando você tá na versão coelha, né, galera, você tem esse lance aqui, ó, de tacar essas cenouras, ó.
E elas são um sistema de arma diferente, né? Não pega tão de longe, né? Meio que ela cai pra explodir ali, ó. É interessante e o dano parece bom, né? Olha lá, mesmo de longe. É legal, galera. Mas meio que já mostra o que deve ser difícil de atirar, né? Apertar e segurar aqui a skill 2, a gente começa a energizar uma parada aí. Tacamos um monte de bombinha de uma vez, né, galera? O pulo, galera, é normal se você tiver nessa versão, né? Você vai pular padrão. Se você apertar aqui, ela entra no modo de correr, né? Que você pode meio que até virar um mortal quando você tá nesse sistema, né? Então, ó, eu tô aqui andando, eu aperto o modo do coelho de corrida, ela sai correndo, ainda dá uma roladinha no final, né? E aqui em cima a gente tem um botão de transformar, né? No sistema dela de voo, galera, olha que legal. E ela tem realmente um sistema de apertar para subir um pouco mais e descer, né? Quando você tá transformada nessa, sei lá, anjo da lua. Apertou, você vai sair voando e você pode sair voando à vontade, galera. Então, aqui você vai mudar o sistema de bater e fica um pouco mais simples e até um pouco mais apelão, né? Ó, e quando ela tá aqui, né, os danos são diferentes, né, galera? Bem legal. Apertou pra voar e apertou aquele golpe segurado, ela, bum, taca uma bomba, né? Ou, na real, galera, ó, você pode ir tacando várias, né? Segurou, taca tudo, tudo, né? Legal, interessante até. Ó, vamos lá, apertou, segurou, carregou tudo. Nossa, galera, da hora, hein? Vai brigar com certeza pelo céu aí dentro do game, né, galera? Ó, Eu gostei do sistema dela de bater e, querendo ou não, galera, realmente é um personagem bem ágil, né? Mas, olhando os mods dela aqui, o primeiro, você pode escolher na forma de coelho, aumentar a área da explosão da arma primária, ou, quando você estiver no modo de voo, você pode aumentar o reload rate da arma primária, né? Agora, a segunda, a primeira você ganha uma redução de dano quando você usa a skill tática do dash na forma coelho. Agora, a segunda vai te dar um shield quando você acertar um oponente com 3 hits consecutivos, eu acho que da arma secundária, né? O terceiro, na forma do coelho, vai fazer aquilo que eu mostrei até, né? Quando a gente aperta a skill de dash, no final ela faz um rolamentinho, né? Agora, se você colocar o de baixo, você vai voar mais rápido, né, galera? Aumentar o speed quando você tá voando, né? E no mod supremo, quando você tiver na forma aqui do coelho, a sua arma secundária vai aumentar em 3 ali a quantidade de balas que você tem, mas vai ficar, vai espalhar mais, né, galera? Agora, quando você coloca a segunda opção de super mod aqui, o primeiro dano da sua arma secundária, quando você se transformar na paradinha que voa, vai dar 12% de dano, mas só no primeiro ataque, galera. Então, meio que dá pra gente ver que você tem que meio que escolher se você vai focar ou na sua forma de coelho ou na sua forma, né, de voo, né? As duas são bem interessantes e, querendo ou não, uma comba com a outra, né, galera? Mas é uma personagem bem interessante, parece até bem letal e bem ágil, né? Ela é bem mais simples de controlar, ó, tá vendo? Nas brincadeiras, galera. Mas vai ter uma... Ela tem uma mecânica diferente, né? Agora a gente resta saber se vai ser boa mesmo de usar, né? Mas que é legalzinha, é, né? Olha aí. Bonitinho, galera. Eu gostei da nova mecha aí. E vocês, o que, que acharam? Com certeza ela não é muito meu estilo, galera. Mas pode ser que encaixe aí na gameplay da galera. Eu quero muito ver ela em batalha. E o negócio agora é cair pra porrada pra ver se a Moonrabbit é ou não é um oponente de valor, né, galera? Topzera, né? Não esqueça de deixar o like, a gente se vê. Valeu, falou e até. Fui!